Está no ar, Giro Cidade. Olá, o programa Giro Cidade já está no ar. E para valorizar a cultura indígena no nosso país, foi instaurado no nosso calendário brasileiro, no dia 19 de abril, o Dia do Índio. Isto mesmo, hoje é Dia do Índio. Esta data é difundida principalmente nas escolas e marca um momento essencial para ressaltar e reconhecer a importância destes povos para a nossa cultura. Mudando de assunto agora, começou a vacinação de gado contra a febre aftosa. E a nossa repórter Jemima Keren traz mais informações. Altamente contagiosa, a febre aftosa é uma das enfermidades que pode trazer grandes perdas econômicas. A transmissão se dá por contato direto por animais infectados. A febre aftosa, ela prejudica o animal entre os cascos e a boca, né? Então ela provoca a manqueira e a salivação constante. Ela provoca úlceras, aftas nesse animal, da onde ela se descama, muitas vezes na língua, na mucosa e ferimentos no casco. Com isso, o produtor rural ele vai perceber que seu animal está babando e mancando. Ela é uma doença viral, então ela é transmitida pela água, pelo leite, pelo ar, por contato em animais infectados. É semelhante a um tipo de um vírus da gripe, né? Então, um animal doente no meio desses aqui, como a gente vê, se ele estiver contaminado, ele acaba contaminando todos os outros. A febre aftosa provoca graves prejuízos para os pecuaristas, uma vez que a doença afeta diretamente a venda do seu produto. Ao ser constatado um surto da doença, é comum que muitos países não aceitem receber carne desse local. Como ocorreu um tempo atrás no Mato Grosso, ela ocorre a restrição do mercado. Quer dizer isso, que nós não podemos mandar carne nem leite para fora do estado. A comercialização pode ser interna, mas é uma restrição muito grande no comércio. Qual a responsabilidade do pecuarista e do governo no combate à febre aftosa? O governo entra com a ação fiscalizatória e o controle da ficha de bovite, que é a controlação da população. E o produtor entra com a sua parte exercendo a vacinação. Então, ela na verdade ela é de exclusividade dos animais biangulados, que são animais de casco fendido, né? É, muitas vezes a pessoa tem algumas aftas, alguma coisa, pode se questionar, ah, eu peguei uma febre aftosa, mas não seria dos tipos de vírus que a gente tem aqui, né, registrado em Rondônia, né? Há uns tempos atrás, graças a Deus não temos mais eles, que é o tipo A, O e C. A aquisição e aplicação da vacina contra a febre aftosa é de responsabilidade dos proprietários dos animais. A vacinação e a comprovação são obrigatórias, estando prevista em legislação estadual. A não vacinação ou não comprovação gera multa ao pecuarista. A vacinação ela é obrigatória, ela vem em duas etapas, né? Essa primeira etapa agora são animais até 24 meses e a próxima etapa animais de mamana caducando. O produtor não vacinando, ele sofre restrições do Idaron. Então, o que acontece? A agência vai até a propriedade averiguar, né, essa denúncia da não vacinação. Ela condizendo que ele não vacinou o seu rebanho, esse produtor ele é autuado, né, em torno de R$ 150 por cabeça, e a vacina pode ser feita por conta dele, com a Idaron assistindo, ou compulsoriamente. O que é compulsório? Né? A agência vai contratar vaqueiros, peões de fazendas, né, mas o pessoal prender esses animais e vacinar. E todo o custo fica por ônus do produtor, que futuramente responderá na justiça. Desde que se foi criada a agência Idaron, né, em 99, com o último surto em Pimenteiras, né, não há relatos nenhum de casos aqui. Tanto é que a agência Idaron tem algumas vacinas, né, que se acompanha, que são as vacinas assistidas em propriedades de grande fluxo de animais, como é uma dessas que vocês filmaram aqui no Bovino Brasil, né? Que ele recebe animais de vários locais do estado, né? E manda para o confinamento, né? Então a gente tem esses acompanhamentos nessas propriedades, ou produtores denunciados ou próximos a agroindústrias ou trânsitos, né? Um exemplo, próximos a frigoríficos, laticínios, matadouros, né? Então nós temos esse acompanhamento, é o que nos dá um pouco da segurança, mas o produtor é o nosso principal fiscal. Quem não vacinou ou viu animais doentes, obrigatoriamente notificar a agência. Porque se ocorrer um surto, infelizmente quebra a economia do estado. Antes de ser aplicada a vacinação, é necessário fazer um exame clínico no animal para saber se não apresenta nenhum sintoma da doença. Depois disso, o veterinário verifica o local adequado para aplicar a vacina. Se recomenda a aplicação na tábua do pescoço do animal.
Por que na tábua do pescoço, né? Que se ocasionar, né, como nós vimos um pouco à frente, a questão de conservação de vacina, do equipamento higienizar tudo, a vacina for bem aplicada, né, ela não vai provocar. Mas se ela for mal aplicada, ela pode provocar um abscesso, que o pessoal chama muito de caroço. Então, se ocorrer no frigorífico, esse animal chegar com esse caroço, em alguma outra parte do corpo, pode ocorrer, né, na hora da limpeza, um acidental, a pessoa cortar essa lesão e com essa lesão escorrer ele perder toda a carcaça. Então, como a carne de pescoço, né, que o pessoal fala que é uma carne de segunda, né, ela não tem um valor tão agregado no animal. A febre aftosa é uma das doenças mais prejudiciais para o agronegócio. Se o animal for afetado, provoca restrições por parte de produtos veterinários, o que causa ainda mais prejuízos para o local afetado. O gado, o leite, os produtos derivados da pecuária, ela só tem valor em regiões de área livre de febre. Se Deus me livre, né, nos livrar do mal desse, é um mal que traz um prejuízo que é imensurável, porque o preço da arroba despenca, o gado passa a não poder sair do estado mais, os derivados, o leite, por exemplo, também há uma desvalorização, porque não vai para fora. E aí, para o comércio, como é uma das principais atividades hoje de Rondônia, para o comércio fica horrível também. Então, nós somos considerados área livre. O Idarão, ele tem feito um trabalho exemplar para o resto do país. E para a gente é muito importante e de muita responsabilidade vacinar esse gado. Se tiver dúvida, que até 24 meses, vacina o animal de 25, de 26, é melhor do que deixar sem vacina. Obrigado, Gemima. Obrigado ao John. E agora saiba mais como é ser consorciado Honda lá na Rondomotos e os benefícios de você levar a sua Honda 0 km para a sua casa. Assista comigo. O Consórcio Nacional Honda a cada dia mais realiza o sonho da Honda Zero, com satisfação garantida. Indico meus parentes, amigos, que venham fazer o Consórcio Nacional Honda, que não vai se arrepender, é muito bom. Quantas motos da Honda Motos que o senhor já tirou ao longo da sua vida? Só nessa agência aqui já foi 8. 8 motos? 8. Cliente satisfeito, então vem correndo para a Honda Motos fazer o seu Consórcio Nacional Honda. Honda Motos, garantia absoluta. E a jovem produtora rural, acadêmica de biologia, Jéssica Júlio Sete, de 22 anos, estará em Brasília no dia 28 de maio, representando o território do Vale do Jamari, na Conferência Nacional da ATER, Assistência Técnica e Extensão Rural. Jéssica reside na área rural do município de Ariquemes e garante que vai defender em Brasília políticas públicas voltadas para a juventude rural, com a proposta de manter o jovem no campo, produzindo, tendo conforto, bem-estar e renda própria. Parabéns a Jéssica e a todos os jovens que trabalham no campo. É motivo de orgulho para nós, ariquemenses, ter jovens inteligentes e que acreditam no agronegócio rondoniense. Nós vamos a um breve intervalo comercial, voltamos já. Já voltamos e confira o informativo com Gemima Keren. Segundo o Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais, informa que a previsão do tempo para esta terça-feira é de nebulosidade variável durante o período da manhã, com chances de chuva de curta duração que pode ser acompanhada de trovoadas durante a tarde em Ariquemes e nos demais municípios que compõem a região do Vale do Jamari. As possibilidades de chuvas na região vão de 5% a 80%. Em Ariquemes, a temperatura mínima será de 22 graus e a máxima de 35 graus. Atenção, Ariquemes! Você que fez o seu cadastro lá na Sendes e foi sorteado para o Residencial Zona Sul para conquistar uma das casas do Residencial Zona Sul, muita atenção! A secretária de Desenvolvimento Social, Amanda Morim, fez a última chamada a quem foi sorteado com as casas do Residencial Zona Sul e ainda não compareceram para assinar os documentos necessários para a posse da residência. Nossa repórter Gemima Keren traz mais informações.
Isso, nós estamos aqui hoje mais uma vez convocando as pessoas que ainda não compareceram para assinar o contrato do residencial Zona Sul, né? Lembrando que as casas já estão 99% concluídas, mais breve possível iremos entregar essas casas e ainda falta, hoje já é a terceira convocação e ainda faltam 5 famílias para assinar esse contrato. Lembrando que essa é a última convocação, a partir da data de hoje nós estaremos dando 5 dias úteis, né, para essas famílias comparecerem a Sendes e assinar o seu contrato da sua casa própria. Quais são os nomes dessas pessoas? Então, a lista já está no site da prefeitura, hoje já vai sair em todos os jornais de circulação, mas eu vou dizer aqui o nome das 5 famílias que faltam comparecer. Isa Débora Yamada, Stephanie Daora, Brisa Kathleen, Tainá Cibele e Thaís Lohane. Então, são 5 famílias. Se alguém estiver assistindo aí, conhecer, for parente, ou se você mesmo estiver nos assistindo, que nós já ligamos para essas 5 famílias, para elas virem comparecer aqui na Secretaria de Desenvolvimento Social, aqui na Sendes, procurar a mim ou o Robson, né, que eles conhecem, e assinar o seu contrato. Lembrando que se essas famílias não comparecerem 5 dias úteis, nós iremos convocar os suplentes e aí ela vai perder a sua casa. São pessoas que não compareceram na primeira, nós fizemos a primeira chamada, que foi dia 28 de abril, fizemos a segunda chamada para assinar os contratos que foram assinados aqui na Caixa Econômica Federal, quarta-feira passada, e essas são as 5 pessoas que não compareceram. Já entramos em contato, ligamos, falamos com elas, mas elas não compareceram. Então nós estamos deixando claro ao público, publicando no site da prefeitura, em jornais, estamos falando nas TVs, que elas têm 5 dias úteis para comparecer aqui na Secretaria Municipal de Desenvolvimento Social. Se não comparecer, nós iremos convocar o suplente. Confira mais um informativo do dia. O imposto de renda deve ser declarado até o próximo dia 29 de abril. Mas o que muitas pessoas não sabem é que até 3% de seu imposto que iria para a Receita Federal pode ficar em Ariquemes e ajudar a transformar a vida de crianças e adolescentes que muito necessitam desse apoio. O município de Ariquemes possui o Fundo Municipal da Infância e Adolescência, que está apto a receber as doações realizadas pelos contribuintes através do imposto de renda. Com essa doação, o cidadão não estará tendo uma nova despesa, mas apenas destinando parte de seus impostos ao Fundo Municipal e não ao governo. A redução de doações ao Fundo da Infância e Adolescência está prevista no artigo 260 do Estatuto da Criança e do Adolescente e em legislação tributária específica, que regulamenta a contribuição das pessoas físicas e jurídicas. Obrigado pelas informações, Gemima. E olha só, você empresário que está precisando de capital de giro rápido para melhorar os seus negócios, a C&K tem grandes novidades para você. Confere aí. Esse é o João. Ele tem uma indústria de peças automotivas em sua região. Sua indústria tem alto giro de caixa, um bom faturamento, mas o problema é que para a indústria de João ser competitiva, ele precisa vender seus produtos parcelados em 4 vezes no cheque. Porém, ele paga os fornecedores de matéria-prima à vista, compra à vista e recebe a prazo. Quanto mais a indústria de João cresce, mais ele precisa ter capital de giro para poder continuar o seu negócio. João foi surpreendido para fazer uma compra específica de um certo fornecedor, mas infelizmente ele não tinha dinheiro no caixa para aproveitar esta chance. João só tinha recebíveis a prazo. Ei, João! Ei, mas calma, João. Você sabia que com a C&K você pode antecipar os seus recebíveis a prazo e receber à vista? Sim, você passa os seus recebíveis futuros para a C&K e recebe na hora. A C&K pode antecipar cheques pós-datados e duplicatas mercantis reformados. Então pode vibrar, João, porque além disso, a C&K oferece um baixo custo de transação, agilidade nos processos, segurança nas operações com o melhor custo na sua empresa. João conseguiu antecipar o dinheiro do mês e conseguiu a oportunidade de compra com o seu fornecedor. Faça igual ao João. Não perca mais tempo esperando o dinheiro chegar. E fique ligado, muitas outras boas histórias virão. C&K, antecipando seus planos. Eu quero mandar um abraço especial aos moradores lá da linha Gaúcha. Olha, toda a linha Gaúcha, da extensão ali da Avenida Canaã, da 60 até o final da linha Gaúcha, todos eles assistem o programa Giro Cidade. Muito obrigado aos moradores da linha Gaúcha, sintonizado aqui no SBT Ariquemes. Nós vamos a um breve intervalo, voltamos já já.
Você sabia que Rondônia está entre os maiores produtores de café do Brasil? E você saberá mais informações agora sobre a produção de café aqui no nosso município de Ariquemes com a reportagem de Jemima Keren. O café é a semente do cafeeiro. A semente é uma pequena esfera verde que, quando atinge o estado maduro para a colheita, tem um vermelho intenso. A produção de café no Brasil é responsável por cerca de um terço da produção de café mundial. O café de Rondônia conquista espaço entre consumidores até fora de nossas fronteiras, pois Rondônia é o segundo maior produtor de café conilon do país. De modo geral, o cultivo do café conilon em Rondônia é feito em pequenas áreas e contam com grande aproveitamento de mão de obra familiar. A maior parte dos frutos de seus pés de café é seca em terreiro e seu crescimento não é muito uniforme. No município de Ariquemes, seu Heron é agricultor e produz café há mais de 18 anos. A produção do café é feita da seguinte maneira. Hoje, nos tempos modernos, já se faz a clonagem do café. Mas esse um aqui ainda é plantio da semente. Então, o café que é feito das sementes, ele demora, leva 4 anos para dar a primeira colheita. Porém, o café clonado, que muitos chamam clonal, ele é 2 anos. O café, ele gera divisa, né, para o município. E muita gente já melhorou da própria situação através do café. Apesar que hoje já muita gente planta, cultiva mais pecuária, mas o café ainda continua sendo a parte mais importante para o pequeno produtor. As potencialidades que a cultura do café apresenta vem promovendo ações que buscam sustentabilidade frente aos mercados nacionais e internacionais. O café é a cultura perene mais difundida no estado de Rondônia, compondo uma das principais fontes de rendas de inúmeras famílias da zona rural. Cerca de 90% da área cafeeira é plantada com a espécie robusta, sendo que o cultivo do café conilon é utilizada em aproximadamente 95% das propriedades. Agora chegou a hora de falar dos pratos deliciosos que você só encontra lá no Girafas. Gente, lanches que é de dar água na boca numa hora dessa ainda, hein? Confere lá. E olha só, hein? A dica de hoje do Giro Cidade pra você aí de casa é super doce. Eu tô falando da linha Frozen Girafas, no sabor de pé de moleque, bombom de chocolate e um novo sabor napolitano crocante. O sabor é incrível! Não deixe de dar uma passadinha aqui no Girafas, no IG Shopping, e pedir o seu sabor da linha Frozen por apenas R$5,90. Experimente também os milkshakes, novos sabores, chiclete e torta de mousse de limão a partir de R$5,90. E neste mês, super promoção de casquinhas, sabores baunilha, chocolate e misto, só R$2. Chame os amigos, o maridão, os filhos para vir saborear as deliciosas sobremesas que só os Girafas aqui do IG Shopping tem. Agora também com disco entrega para sanduíches e pratos executivos. É só ligar em 3536-8107 que os Girafas levam seu lanche, jantar ou almoço até você. E olha só, o melhor de tudo é que é sem taxa de entrega. É só ligar 3536-8107. Girafas, gostinho brasileiro no IG Shopping. É muito bom mesmo Girafas, não é verdade? Olha, um grande abraço a Milena e todas as meninas lá do Girafas no IG Shopping. E agora falando sobre cultura e esporte, nós separamos um material feito com o nosso amigo Sensei Gabriel Amaral sobre o jiu-jitsu e suas modalidades. Confira agora uma pequena parte da matéria.
Olá, meus amigos jeriquemes, aqui é o Sensei Gabriel e nós estamos aqui na Escola de Artes Marciais Gabriel Dojo. Hoje numa data especial, nós estamos aí com um seminário com o Renshi Pedro Esteves, que hoje é o representante nacional da escola Jukosho Toryu. E nós estamos aqui recebendo vários professores, várias escolas que estão interagindo, estão aprendendo mais sobre as técnicas da Jukô. E ao meu lado aqui, o professor Cabral, Sensei Cabral, que é de Buritis, do Judô Clube de Buritis. Professor Cabral, o que o senhor está achando do seminário? Tá surtindo efeito, tá suprindo as expectativas? Tá muito bom, estamos aprendendo muitas coisas aí com vocês para poder levar lá para Buritis. Tá certo. E o senhor acha que o conhecimento adquirido através desse seminário vai ser útil sendo agregado ao judô? Vai beneficiar também os praticantes de judô? Vai, já estou pensando nas técnicas aqui para a gente poder desenvolver lá com o judô. Então, professor Cabral, nesses 3 dias de seminário, o senhor já tinha tido contato com algumas técnicas de autodefesa? Já tinha praticado alguns movimentos de autodefesa? Com o senhor mesmo, lá em Buritis, uns tempos atrás, já. Só um pouquinho, mas vamos aprender mais aqui hoje, né? Tá certo. Então, nós observamos que realmente as técnicas da Jukô, elas podem ser treinadas por qualquer modalidade, por qualquer estilo, servindo como uma agregação de conhecimento para as artes marciais. Nós conversamos aqui com o Sensei Cabral, do Judô Clube de Buritis, e dentro de instante estaremos trazendo mais informações com entrevistas de outros professores de outras modalidades falando sobre esse seminário incrível que está acontecendo aqui no Gabriel Dojo em Ariquemes. Aqui ao meu lado, Valcir hoje é um dos professores da Escola Gabriel Dojo, da equipe de Machadinho do Oeste, e nós vamos conversar com ele, saber dele o que ele está achando do seminário. E aí, Valcir, o que você está achando do seminário? Está sendo legal? Está indo de acordo com as suas expectativas? Bem, o seminário com o mestre, super legal, o cara entende da coisa, com técnicas que, cara, que sensacional, com as coisas que, na verdade, tá sendo novidade para mim, com as técnicas de defesa pessoal bem avançadas que ele tem, a gente só tem a ganhar com isso, muito bom, e só somando com a gente, né, você? Você acha, você, que a vinda do mestre Ariquemes vai ser um marco importante no jiu-jitsu da escola Gabriel Dojo? Você acha que isso vai agregar conhecimento, vai ajudar nossos alunos ainda reforçando mais o conhecimento? E o que você espera daqui para frente com esse conhecimento adquirido? O que você espera na sua cidade em Machadinho do Oeste? Bem, para minha cidade, com a vinda do mestre Renshi, a galera vai dar uma animada, com certeza, com a técnica que eles vão adquirir para apresentação, essas coisas. A gente vai conseguir ter mais uma visão, que é a defesa pessoal, para a gente só continuar treinando a defesa pessoal, que é super importante para a vida da gente, para tanto a vida de cima do tatame como fora também, a defesa pessoal é muito importante. Isso aí só vai animar a nossa turma e vai vir trazer mais competidores pra gente. Então tá aí, pessoal, nós conversamos aqui com o professor Valcir, ele hoje é representante da escola Gabriel Dojo e também Jukosho Toryu, ali na cidade de Machadinho do Oeste, e ficamos felizes aí com a participação dele, não só dele, mas como os alunos que vieram de Machadinho também. Pense comigo, meu amigo, pense comigo, você, telespectadora do programa Giro Cidade. Dê o primeiro passo. O primeiro passo para se chegar a algum lugar é decidir que você não quer mais ficar onde está. Tenha coragem. Se você perdeu dinheiro, perdeu pouco. Se você perdeu a honra, perdeu muito. Agora, se você perdeu a coragem, perdeu tudo. Não pare. Pense comigo. O nosso programa está chegando ao fim. Um grande abraço a todos os telespectadores do programa Giro Cidade. Muito obrigado pelo carinho da sua audiência. Continue participando no nosso sorteio no Facebook. Curte a nossa página e compartilha. SBT Ariquemes, a força que movimenta a nossa cidade. Valeu, gente! Giro Cidade, a vez e a voz do ariquemense.